suou. Ah, deixa ela. Olha o fio aí, olha o fio aí. E ela vai de novo. Gente, mas eu te falo a verdade, Jesus é pai. Aquela cara, E arrancar a nossa casa. fosse baixinha, tinha arrancado tudo, gente. Tinha matado nós. Matado nós, tá doido? Porque eu não gosto de ficar dentro de casa, não, gente. Não chora porque não tem luz. Né? Só nós que é forte. Tudo desligado, né? Que triste. Fiquei Ainda bem que o Carlinho tava aqui, né? Nossa, dizendo que não sabe nem onde vai fazer a festa dessa folia agora. R$ 150 mil em prejuízo.